sou Matheus Starling e estou aqui para o Guitar Battle, ok? Com uma aulinha rápida sobre uma introdução ao Fusion e ao Outside. O que seria o Fusion? Trocando em miúdos, na fusão de estilos, principalmente o jazz e o rock. E o Outside, né? A gente ouve muito essa palavra, controversa, mas é basicamente tocar algo que esteja fora da tonalidade, mesmo que seja momentâneo, ok? Então, vou fazer uma leve introdução, alguns aspectos fáceis para você começar a tocar dentro do estilo e dentro do conceito do outside. Vamos pegar a penta de Lá menor, que todo mundo conhece. Ok? O que a gente vai fazer? Vamos começar a pensar ela sem ser dessa forma, né, horizontal, de tocar nota após nota. Tônica, terça menor, quarta, quinta e sétima menor. É uma sonoridade bem voltado ao blues, né? Blues rock, você pode continuar, obviamente, usando isso dentro do fusion, do jazz, Mike Stern, vários outros músicos, Joe Scofield, usam essa linguagem, Gautier Govan, Greg Howell, ok? Mas a gente vai pensar agora também numa outra abordagem. Primeiramente, o exemplo 1, eu estou pensando nessa mesma penta de Lá menor, mas em blocos de quarta, ó. Começando na nota mais aguda e indo para mais grave. Então a gente vai continuar no mesmo shape, mas ó, Sol, Ré, Lá, Mi, Dó, Sol, Ré, Lá, Mi, Dó, Sol, Ré, Lá, Mi e Dó, Sol, ok? A gente está pensando em quartas, mas no momento aqui está sendo tocado terças. Mas o que importa é estar pensando em quartas dentro do shape da pentatônica, ok? Essa sonoridade bem bacana. Agora, pensando um pouco no outside, o que eu vou fazer? Eu vou pensar em... O groove está tocando em Lá menor, no play along. Mas eu vou pensar em determinado momento, Si bemol menor, eu volto para Lá bemol menor. Então o primeiro passozinho do outside é pensar meio tom acima ou meio tom abaixo, o que é uma coisa fácil de fazer e que tem um grande efeito, e que muita gente usa isso, desde Mike Stern, Brecker, vou pensar em pianistas, né, o Herbie Hancock, e etc. Então, vamos passar a frase do exemplo 2, ó. Mesmo padrão de quartas, né? Meio tom acima, ó. E voltei para a tonalidade. Meio tom acima, ó. Ok? Então, de novo, ó. Lá menor. Meio tom acima, ó. Voltou. Meio tom acima. Ok? E o exemplo 3 é um fragmento pequeno. Da pentatônica, mas uma escolha de nota que não é o horizontal, ok? A gente pode usar vários tipos de variação. Ok? Mas eu tô pensando numa qualquer que eu peguei aqui, ó. Então eu fico essas notas aqui, ó. É uma inversão de quarta. Mi, Ré, Lá. Então... E estou pensando em Dó, Lá, Mi. Então, ó, exemplo 4, ó. Exemplo 3. Ok? No exemplo 4, estou seguindo a mesma ideia. Estou pensando nesse shapezinho em Lá menor, meio tom acima. Depois eu pego esse shape de cima e meio tom abaixo. Ok? Então, ó. Baixo. Ok, vamos ver como que fica. Então vamos lá, exemplo 1. Ok? Exemplo 2. Exemplo 3. Ok? Agora tocando o outside. Vamos a
parar tudo agora. Exemplo 3, exemplo 4 agora. Ok? Então usei aí todos os exemplos. Exemplo 1, 2, 3 e 4. Então se divirta em casa. Valeu, galera? Vamos lá, terminar tocando. We'll be right back.